Gente, hoje eu vou te ensinar a fazer marshmallow na fogueira. Primeiro, pega o marshmallow, espeta ele no palito, assim. Depois, leve ele ao fogo. Acende o fogo. Agora é só fazer. Agora desligue o fogo, ele vai ficar assim. Por acaso eu queimei o marshmallow, mas tenta aí fazer em casa e não queimar. Tchau! Até o próximo vídeo!